Oi! Meus queridos araricos do Brasil e do mundo, olha o anjo das orquídeas, diretamente de Maceió, Alagoas, trazendo dicas importantes para orquídeas e trazendo dicas para o nosso canal aqui no YouTube, né? Que coisa boa! E também para todos do Facebook, do nosso grupo Orquídeas do Brasil e Ararinha Azul. Olha quem está aqui comigo, linda, Orquídea Grapete, ou Grapete, conhecida por todo o público, né? Que ama, que é apaixonado por orquídeas, mas com nome científico é Spatoglottis. Existe Spatoglottis plicata e Unguiculata. Uma tem perfume, outra tem um perfume maior, outro menor, outra tem uma cor mais acentuada, outra ou não. Tem uma que é um tom mais clarinho. Ela tem uma modificação muito grande, vai de acordo com o cultivo, do ambiente e da atmosfera. Hoje, o Claudinho, artesão anjo das orquídeas, está trazendo dicas importantes sobre cultivo, como plantar, como replantar, como multiplicar sua planta. Ela está grande, ela cresceu demais, ela está ultrapassou o limite da ignorância. Ahá! Então não sabe como fazer? O Claudinho vai ensinar tudo pra vocês, meus amores, porque se não for pra dar dica, eu nem apareço. Então tá aqui meu vaso de Spatoglottis, dá pra ver que coisa linda, cheia de flores. Tá na hora de fazer mudas dela. Vamos multiplicar, transformar esse lindo vaso em três. Vamos sim, porque está mais que na hora. Gente, a gente vai ensinar tudo hoje, o passo a passo. A gente vai reaproveitar, vai ensinar como fazer, transformar também esse lindo baldezinho. Olha que graça, gente! Na promoção do Black Friday. Ahá! A gente só procura aquilo que nos interessa. A gente quer amante de orquídea, tudo que é relacionado a plantas. Então, olha só que lindo. A gente vai estar utilizando, porque os vasos de plástico para Spatoglottis ainda é a melhor opção. Eu achei ele tão lindo, né? O material bem duro, né? Aí eu disse, esse sim serve para Spatoglottis, que vai ficar levando sol, chuva. E elas são terrestres, gosta de... Ela gosta de ficar nesse recipiente de plástico que dura mais, desde que seja muito furadinho. Então, gente, vamos começar pelo balde. Vamos. Então, esse balde é uma ideia para vocês. Ele não é grande, olha o tamanho. Ele tem aproximadamente 20 centímetros de altura. Isso que me encantou. Ele é duro, é um plástico bonito. Ele não tem aparência de vaso. A hora que eu olhei para ele, fixei o olho, eu disse, nossa, ele é tão baratinho, dois e um pouquinho. Eu disse, vou levar ele. Me arrependi porque não comprei todos, né? Mas três tá bom, né, gente? Sem exagero. Mas deixa. A vanera tem nada não. Deu pra comprar três, comprei três, tá aqui. Então, eu trouxe essa outra, a gente vai ensinar como plantar ela. Ela é terrestre, existe um grupo muito grande de orquídeas terrestres. E a gente vai ensinar pra vocês o passo a passo. A gente vai precisar, eu já trouxe tudo, ó. A gente vai precisar de uma ferramenta, né, já usada, que não ia servir mais pra nada, né? Essa chave de fenda não tem utilidade. A gente esquenta ela no fogo, com cuidado. E a gente vai furar ele. Olha que graça que fica. A gente vai furando. Cadê? Chegou aí. Eu sou péssimo, ó. De buraco, ó. Vai furando tudinho pra dar drenagem para o vaso. E o que fazer com o arame? Então, gente, com o arame, a gente vai tirar. A gente puxa e tira o arame, ó. Eu já deixei até... Tirei. E este arame daqui, a gente vai virar. Ó, que graça, a gente ensina tudo. E ele vai ser um suporte para orquídea. Com o próprio alicate, você vai também reaproveitar. Dá para aproveitar tudo, viu? A gente vai aproveitar o arame para pendurar a planta. É só dar uma amassadinha, ó. Muito fácil. A gente amassa. É muito simples amassar o arame, ó. Ó. E você tem mais um suporte de arame para orquídea. Ó, que fica, tá vendo? Fica perfeito. Gente, dá pra utilizar tudo. Hoje em dia não se perde nada. Deixa eu colocar o vasinho pra lá pra vocês verem. Ó, virou, prendeu bem. Tem que ter muito cuidado com jeito, né, gente? Ó, ó. Só pra vocês terem uma ideia. Tá aqui meu ganchinho com a própria alça do arame. Uma economia que você está fazendo. Pronto. A gente vai utilizar também ele. Então, gente, tá aqui o balde, né? Que graça que ele ficou, não foi? Não tem aparência de balde, né? Tem aparência de vaso. Um vasinho desse fica em média 8, 9 reais. Como é um balde que a gente tá reutilizando, a gente tá fazendo tipo uma reciclagem, vai ficar perfeito.
Então a gente vai precisar de cascas. Olha, cascas. Deixa eu colocar aqui as cascas, né? É, vamos precisar de casca. Deixa eu colocar aqui, porque o espaço é muito grande. No fundo, eu prefiro colocar as cascas, ó. Ó, coloca aí embaixo, porque as raízes crescem, ó. Coloca uma terrinha, ela ama, ó. Vai colocando. Vai colocando. Vai colocando bastante terra, ó, ó. Tem que deixar aproximadamente por aqui de terra, meio próximo, né? Então, a gente coloca. Deixa eu reservar aqui. Tem mais dois baldes, tá vendo? Que a gente pode também estar reaproveitando, ó. Então, meus amores, deixa eu colocar pra lá. Empurrar um pouquinho que cabe. Bom, coube, tá vendo? Deu. Então, gente, ó. A gente vai apertar o vaso, ó. Aperta. Vai apertando. Vai, continua apertando e girando o vaso, ó, ó, ó. Quanto mais você aperta, mais você dá facilidade à planta a sair daqui do lugar, né? Desse primeiro lugar. Isso serve para não ferir as raízes. Importante. Olha quantos brotos tem. Um, dois, três, quatro, né? E ela vem com várias brotações dentro. É uma terra. Deixa eu mostrar para vocês que terra a gente utiliza para grafete. Ó, a terra para vocês verem como é. A terra com areia de construção, terra de quintal, com pedra. Pode botar até brita se quiser. Então, a gente coloca junto do vaso uma terrinha. Bem simples, não tem segredo. Uma terra pobre, porque as próprias cascas de madeira, qualquer lasca de madeira, vai colocando. A gente aqui fala cavacos de madeira. No Nordeste, tem, a gente muda tudo. Então... apertou, a gente vai só colocar aqui, ó, ó, pra ela não sentir, ó, e já transfere pra cá. Olha pra vocês verem a quantidade de raiz que tá, olha pra isso, dá pra ver a quantidade de raiz, a planta já tá pedindo espaço. A gente não vai poder abrir esta planta, porque tem muita gente que tem o olho grande, né? Que não tem olho grande, eu poderia dividir no meio e fazer duas plantas, não. Porque a planta iria sofrer muito mais. Eu não quero que ela sofra. Eu quero que ela continue a sua fase de crescimento e de desenvolvimento. E para isso ela precisa de espaço sem mexer com ela. Sempre preservando, seja qualquer espécie, a não ser os catacetos que dá para fazer com dois bulbos. Catileia! Oncídio, sempre preservando no mínimo 4 ou 5 cakes. Lembrando que tem que ter os cakes reservas que estão nascendo. No caso, esse tem 4 com 3 adultos. Por isso que tem gente que mexe muito nas plantas e elas demoram um ano para crescer. Porque repicam demais as orquídeas e não pode. A gente vê muita gente maluca aí na internet... Tirando, fazendo, morrem praticamente de 10 que você faz 9 morre, uma sobrevive, não sei como, porque elas são guerreiras. Tá aqui as dicas, o passo a passo para você fazer tudo de forma consciente, para que vocês possam fazer da forma correta. Bom, a gente vai colocar aqui, ó, ó. Tá vendo? Já tá na altura certa, porque eu não quero que ela passe do vaso. Lembra que eu falei? Meio balde de terra. E a gente vai acrescentar terra. Pra gente dar mais condição, ela vai ter mais espaço. As raízes vão crescer. E elas vão amar. É assim que se faz. Vai colocando, ó. Eu uso minhas mãos sem proteção nenhuma. Eu amo pegar na terra. Este contato também é muito importante pra gente. Isso faz parte do nosso universo. É muito bom, né, gente? Então, a gente continua colocando, ó. Vai colocando, adicionando a terra. Vamos colocar aqui. Deixa eu ver se dá pra colocar. Vou colocar esse vaso mais pra lá. Vou precisar também do uso de uma faca, por quê? Porque a faca, ela vai me ajudar a soltar a terra, ó, ó. Ela vai ajudando, ó, ó. Vai ajudando, você vai soltando, ó. A gente já tem uma prática, graças a Deus, pelos anos de cultivo. Ó, vai soltando, ó, ó. Ó, vai soltando e vai colocando. Pronto, vai soltando e vai colocando.
Ó, o que é isso aqui? Ah, era outra planta. Elas não morrem, elas são maravilhosas. Orquídea é tudo de bom. Ó. Então, aí a gente vem com mais terra e vai colocando. Não pode apertar. Por quê? Porque sufoca as raízes, viu? Vai colocando. Vocês viram que eu fui colocando punhado por punhado. Isso também dá condição à planta ao crescimento. Mais terra. Olha que linda. O que é isso, meu Deus? Ah, é uma bolinha. Eu pensei que já era batata de outra planta, que eu já ia deixar aqui mesmo. Eu não costumo tirar, viu? Olha que graça. Nossa, e ela tá pretinha e escura aqui dentro. Ó. Vamos colocar mais terra. Vamos soltar para dar mais agilidade aqui a ela. Ó, dá para fazer. Tem bastante terra aqui. Ó. Pronto. Eu acredito que já dei. Com essa daqui já dei. Ó. Ó, que graça que tá ficando o vaso. É muito bom, né, gente? Porque vocês estão vendo ao vivo a forma de você transplantar e até multiplicar suas plantas. Não é isso? Então, vamos colocar mais. Deixa só ver aqui um instante para vocês, para o vídeo não ficar muito grande. Bom, gente, voltando, né? Continuando o vídeo. Então, agora, para antecipar o vídeo, eu vou mostrar a torceira já, como é que se faz do mesmo jeito, né? Vai apalpando o vaso até se soltar. Aí agora a gente vai mostrar como é que dá pra aquela torceira, quantas mudas vai dar. Para que vocês possam entender como é o tamanho da planta. Das mudas que se pode fazer de espatoglotes, ó. A gente dividiu em três. Preservou uma torceira maior, olhe. A gente cortou, tá vendo? Deixa eu girar ela para lá para ficar melhor o manuseio, porque elas estão crescendo muito, ó. A gente preservou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. A gente não perdeu nenhum bulbo. Ó, todas as raízes estão aqui intactas. Vai ficar nesse primeiro vaso, essa primeira. Vou deixar aqui, daqui a pouco a gente completa com terra. O mesmo processo da primeira. Aí ficou mais essa torceira aqui, que eu quase deixava ela junto, mas eu achei ela muito grande para ficar uma só. Aí deu um, dois, três, quatro, cinco. Ó, deu cinco batatas, né? Ou bulbos adulto. Ó, bem preservada, não perdeu nenhum bulbo com todas as raízes. Essa vai ficar para esta daqui. E sobrou mais esta aqui. Aí esta vai ficar no mesmo vaso que ela estava, para ela novamente fazer outra torceira. Quer dizer que eu tinha uma torceira, transformei em quatro espatoglotes. Eu vou pedir minha. Ô, mãe, traz aí, por favor, a terra rapidinho para a gente terminar de plantar aqui. E já ficar perfeito. Ela já vai trazer para mim. Me dê, por favor, aqui. Isso, muito bem. Ela me ajuda, ó. Aí a gente agora só completa. Não coloca ela muito para dentro, não. Colocou. Espalha bem, sem fofar a terra. Eu já tinha colocado terra nos vasos para facilitar. Gira, ó. Gira o vaso, ó. A planta não sofre, muito pelo contrário, ó. Dá uma arrumadinha na terra, mas sem apertar. Não pode apertar, não. Aí agora a gente vem para o outro vaso, ó. Completa também, ó. Pegue lá mais um pouquinho. Por favor, minha. Oh, pega aquele tubo, aquela coisa grossa, porque eu já boto aqui escorando. Umas raízes velhas, isso. Ela tá bem úmida. Pronto. Aí ela trouxe também, olha que graça que ela trouxe. Ela trouxe essas raízes velhas de planta. Aqui tem muita matéria orgânica. Aí eu vou colocar também aqui por trás dela, para dar condição à planta. Ó. Oh.
como ela tá úmida, a planta gosta. Eu sempre faço isso nas minhas espatoglotas, ó. Ó, vai escorar ela bem. Olha que graça que ficou. Completou o vaso, ficou muito bonita, ó. Sobrou alguma terrinha, não? Pouquinho. Me dê esse pouquinho, por favor. Ó, ela tá trazendo, viu, gente? Só um instantinho, porque é tudo muito ao vivo. Pronto, trouxe. É bem pouquinho. Ó, é a quantidade mesmo que eu precisava, ó. Ó, olha na medida certa. Pronto. A outra eu planto depois. Pronto. Olha pra isso, que graça. Então, lembra, ó, deixa algumas raízes soltas. Não tira, deixa assim mesmo, ó. Então, a gente tinha uma espatoglotis unguiculata, transformou em quatro. Deu quatro, não foi? Não, deu três. Essa daqui foi a outra que estava separada. Mas assim, vocês viram a multiplicação, como é que se faz? Preservando no mínimo quatro bulbos adultos com brotação. A planta sempre vai estar em evidência, ela não para o crescimento, ela se desenvolve, ela está sempre emitindo cake, vai florir, não vai demorar. E tá aí linda, e tá linda, né? Agora minha coleção de grapetes ou espatoglotis unguiculata e espatoglotis plicata. Porque a plicata não tem perfume, a flor é um pouquinho maior, mas separada. Já a unguiculata tem cheiro de uva e as flores são mais juntinhas. Bom, gente, tá aqui as dicas de cultivo para essa orquídea terrestre. Ela gosta de sol pela manhã, não é o dia todo, ou sol pela tarde. Ela gosta. Gosta de chuva, não é a semana toda, né? Mas gosta de banho. Molha hoje, não precisa molhar amanhã nem depois, porque o vaso retém a umidade. E só volta a molhar quando tiver muito quente, mas é um banho rápido nela. Elas amam, se desenvolve muito bem, é rápida. Floração, ela bota 4, 8, 10, 12 e é bem fácil de desenvolver. E ela deixa o jardim lindo, ela compõe o orquidário para quem gosta. Grapetes, muito conhecida, mas o nome mesmo científico, espatoglotis plicata, espatoglotis unguiculata. Lembrando que também tem a branca, tem a amarela, tem a mesclada. Graças a Deus eu tenho, né? Muito obrigado. Beijo de terra pra vocês. Ahá! Tchau. Não esquece de curtir os vídeos, viu? E compartilhar também. Tchau, gente. Fui!